Este trágico acidente de trabalho aconteceu exatamente aqui, nesta rua Alameda João Figueiredo. Aqui no fundo, a gente já consegue observar uma área isolada. A equipe da Polícia Civil, juntamente com a Perícia Oficial e Identificação Técnica, porque um homem de 49 anos, identificado como Mark Dor, haitiano, acabou sendo atropelado pelas rodas traseiras deste caminhão de lixo que faz a coleta é, de lixo aqui do município de Sorriso. As informações é que o motorista iria fazer é, uma ré. E Mark estava coletando alguns lixos aqui nesta rua quando acabou sendo atropelado. O caminhão, ele possui câmeras de vigilância, bem como alarmes, sistemas para que estes tipos de acidentes não aconteça, mas Mark acabou tendo ali a sua cabeça completamente esmagada no local a polícia civil levanta todas as informações bem como a perícia oficial identificação técnica para levantar o que de fato teria acontecido as equipes do corpo de bombeiros foram as primeiras a chegarem aqui no local pois foram acionadas pelos próprios trabalhadores Mark trabalhava na companhia de um outro gari juntamente com o motorista mas quando as equipes do corpo de bombeiros chegaram aqui no local nada pôde ser feito chegando no local a nossa equipe deparou com com uma vítima fatal, né, que era um dos funcionários do sistema de saneamento da nossa nossa cidade. Fizemos o isolamento, né, porque a gente verificou que ali necessitava do acionamento da Politec, assim como a Polícia Civil, né. Então a gente isolou a, a área e aguardou eles chegar devido à fatalidade. Foi o esmagamento do crânio, é a roda acabou passando em cima. É, foi um descuido que é, relatou aí o, o, o condutor. De acordo com o próprio secretário de obras, todas as medidas serão tomadas por parte da prefeitura na intenção de trasladar o corpo de Mark Dor, já que ele não tem nenhum familiar na cidade de Sorriso. Realmente foi um acidente, uma fatalidade que aconteceu. Está todo mundo muito consternado né do que aconteceu da forma que aconteceu o caminhão é semi-novo, é, tem todos os, os equipamentos de segurança tem câmera tem é, ele foi dar um ré segundo o motorista foi dar um ré ele aciona aí eu não sei o que, que o que que o, o menino gari tava fazendo se ele estava recolhendo as latinhas, talvez tenha escorregado caído mas é, é, quando o motorista percebeu Deu, deu choque já tinha acontecido a, a, o acidente então as informações o que eu posso falar para vocês que nós vamos dar toda assistência muito triste eu conhecia ele também o Gary, trabalhador sabe um pessoal que trabalha pega cedo trabalha triste demais hein do, da forma que aconteceu né o motorista tá transtornado ali tá, tá sem voz praticamente aí porque ele se dava bem com os, com, com os garis, ele gostava dos garis, então trabalhava muito unido. Então, é um choque para todos nós, né? O acidente, eu, primeira vez que acontece isso é, com nós, eu estou já quase quatro anos na secretaria e, graças a Deus, nunca tinha acontecido nenhum tipo de acidente.